Olá, está no ar o Destaques da Semana. A partir de agora você vai acompanhar um resumo do que foi notícia no Estado e na Assembleia Legislativa. Confira os principais assuntos desta edição. Medidas para diminuir o ICMS dos combustíveis em Santa Catarina são transformadas em lei. Aprovado na CCJ, projeto veda que agentes públicos recebam auxílio emergencial. Tribunal Regional Eleitoral de Santa Catarina faz balanço do desempenho do aplicativo QR-TOT, inédito no país. E ainda, ao completa 23 anos de história. Estas e outras informações você acompanha agora no Destaques da Semana. Fique com a gente. Os deputados aprovaram em plenário a medida provisória que reduz o ICMS para o etanol em Santa Catarina. Com essa decisão, a medida agora é lei. Os deputados aprovaram em plenário o projeto de conversão em lei de uma medida provisória que alterou o preço da gasolina, do etanol e da energia elétrica em Santa Catarina. A MP número 255 foi editada pelo governo do estado e já estava em vigor desde 1 de julho deste ano, quando foi publicada no Diário Oficial. Ela reduziu a alíquota do imposto ICMS cobrada sobre esses produtos de 25 para 17%. A alteração é consequência de uma lei complementar federal aprovada pelo Congresso Nacional, que passou a considerar combustíveis e energia elétrica como bens e serviços essenciais, o que, na prática, proibiu todos os estados brasileiros de cobrar alíquota superior a 17% sobre esses produtos. Os deputados também aprovaram o projeto de conversão em lei de outra medida provisória editada pelo governo estadual. Que concede crédito presumido do ICMS para as distribuidoras catarinenses de etanol hidratado combustível. O objetivo, segundo o executivo, é manter o diferencial competitivo do etanol em relação à gasolina. Com a aprovação do parlamento, as medidas provisórias passam a valer com força de lei. Ainda falando de economia, as mudanças provocadas na economia mundial no pós-pandemia geram oportunidades interessantes para as indústrias de Santa Catarina. A guerra na Europa, o aumento da inflação nos Estados Unidos e o crescimento de países do Sudeste Asiático abrem portas para o Estado. O momento da economia mundial apresenta uma situação diferente daquela vivida até a pandemia da Covid-19. Enquanto os Estados Unidos e a Europa passam por momentos de instabilidade, por diferentes razões, em outros lugares do mundo há crescimento e o Brasil, e em especial Santa Catarina, podem se aproveitar da situação. Para esses mercados de grandes populações, com pobres, né, mais pobres e que vão assim, crescendo agora, estão ganhando um impulso muito rápido agora, é a, a propensão à, à aquisição de Proteína e, e bens como esses que nós somos capazes de, de, de entregar, ela é muito grande no início do processo. Países como a Índia, a Indonésia, a Malásia e o Vietnã estão em importante desenvolvimento econômico. Segundo a que quando isso acontece em nações em desenvolvimento, aumenta também a demanda por proteína animal. E essa é uma das oportunidades que a agroindústria catarinense deve aproveitar nos próximos anos. Além do agronegócio, Outra área da indústria de Santa Catarina que tem potencial no mercado emergente do Sudeste Asiático é o metal mecânico, com forte presença no norte e nordeste do estado. Mas quando se continua esse crescimento, essa velocidade de crescimento deve continuar nessas economias, a demanda por bens industriais tende a ser maior tá? e, e continua sendo crescente. Quanto maior for o nível de renda per capita das economias, as economias mais desenvolvidas demandam muitos bens industriais, porque eles são bens que você pode gerar inovação, que você pode gerar melhorias, né, todos os anos. Então isso vai gerando uma demanda adicional. Quanto mais rica a economia, maior mais bens industriais ela consome. No caso da Europa, a dependência energética do gás natural da Rússia. E a falta de combustível por causa da guerra na Ucrânia também podem trazer reflexos em Santa Catarina. Os problemas de eficiência energética que estão sendo muito atacados na Europa por causa da dependência que eles têm do, dos bens energéticos russos e que vão certamente querer eliminar. Né? Então a gente tem empresas como Posso citar a VEG, que é líder mundial no, segmento, no seu segmento de produção, que desenvolve produtos para melhoria da eficiência energética e que provavelmente pode se aproveitar desse mercado na Europa, mesmo com a atividade econômica na Europa estando restringida. Né, por esses, por esse fenômeno negativo que ela vai ter que enfrentar. Mas o potencial de crescimento da economia catarinense depende também de investimentos em infraestrutura. Os investimentos em infraestrutura públicos, que são esses para abertura de estradas, grandes melhorias, né, duplicação de rodovias, essas demandas de ferrovias, né, isso não, é dificilmente você faz com investimento privado. Né, esse, esse primeiro investimento ele é público. Depois você pode arrumar a concessão a manutenção, melhorias, a construção de alças rodoviárias, essa coisa pode ficar mais com o setor privado, mas isso é depois. E uma questão legal acaba freando grandes investimentos, mas a expectativa é boa no cenário futuro. Só que essa regra é muito provavelmente vai cair, seja qual for dos dois é, é, postulantes à é, presidência da República que vencerem. Dificilmente essa regra vai se manter. Eu não estou falando porque eu acho, estou né? falando porque, do que eu leio, as sinalizações que os economistas das duas áreas, dos dois postulantes, vêm dando, é de que dificilmente vão manter o teto de gastos como regra fiscal. Em sessão ordinária realizada nesta semana, o deputado Maurício Scudilar, que do PL, trouxe encaminhamentos da bancada do Oeste após reunião referente à aplicação dos recursos orçamentários do executivo para o Hospital Regional do Oeste de Santa Catarina. Os detalhes na reportagem. Durante a sessão ordinária, o deputado Maurício Scudilarque do PL e membro da Bancada do Oeste repercutiu sobre a decisão do colegiado em solicitar ao governo do Estado a destinação de 8 milhões de reais de recursos emergenciais para o Hospital Regional do Oeste de Santa Catarina. Segundo o parlamentar, o hospital, que é o ponto de apoio das cidades do Grande Oeste, enfrenta dificuldades financeiras. E como haverá de parte da Assembleia Legislativa? A devolução de recursos para uh, o governo do Estado. A nossa ideia é que esses recursos já sejam uh, carimbados para algumas obras importantes do Estado de Santa Catarina e também do S. Catarinense. Nós temos o Marieta Condebornaus uh, em Itajaí, nós temos o Ruth Cardoso em Itajaí em Balneário, eh, temos outros hospitais, Joinville, né, Criciúma, que precisam de recursos. Mas essa solicitação emergencial do hospital regional ficou hoje tratado encaminhado junto à bancada, no sentido de que 8 milhões desses recursos a serem devolvidos ao governo do Estado estejam carimbados para o Hospital Regional do Oeste. Durante o pronunciamento, que também comentou sobre a situação da BR-163, que fica no extremo oeste catarinense. Eu levantei outro assunto, que são as nossas rodovias federais. E nós aprovamos, foi a Assembleia Legislativa que aprovou, 100 milhões para a BR-63. A BR-63 está aí, acredito, com aproximadamente uns 150 milhões de reais já investidos, temos uma boa parte do trajeto em concreto concluído e agora, nesse período de final de ano, de mudança de orçamento, nós podemos ter alguma dificuldade. Então, também apresentei a sugestão da indicação de mais 50 milhões de recursos do Estado, que poderão estar nesses recursos a serem devolvidos pela Assembleia Legislativa. E você vai ver depois do intervalo. O projeto pretende vedar que agentes públicos recebam auxílio emergencial. Em instantes, aqui no Destaques da Semana. A gente abre esse bloco falando dos profissionais de medicina veterinária. A pandemia do novo coronavírus mostrou a essa categoria a necessidade de tornar legal uma prática que já ocorria no dia a dia no atendimento entre os profissionais da área aos tutores e seus animais. Confira na reportagem de Rubens Cardiga. No dia 29 de junho deste ano, o atendimento feito pelos médicos veterinários passou a acontecer também de forma virtual. Isso é o que prevê uma resolução do Conselho Federal de Medicina Veterinária. Na prática, a liberação tornou legal o atendimento por telemedicina, que no dia a dia dos profissionais e tutores de animais já ocorria. O que a gente chama de telemedicina veterinária, na verdade, é um conjunto de seis operações: a teleconsulta, a teleinterconsulta, o telemonitoramento, o telediagnóstico e a teletriagem. Então, o, cada uma dessas modalidades vai ter uma aplicação pelo veterinário. No caso do que é mais comum, é a teleconsulta. Porém, existe uma regra básica para que o animal possa ser atendido nessa nova modalidade. Para isso, o médico veterinário tem que ter antes consultado esse animal presencialmente e ele, né, como o profissional que é, sabe é, como lidar com a situação, define se vai atender aquele animal ou não é, através da ferramenta da teleconsulta ou se é necessário trazer esse animal até o consultório até a clínica do profissional para uma consulta presencial conforme o caso os casos de emergência não podem ser realizados por teleconsulta justamente pela natureza da situação que demanda a ação imediata e urgente do médico veterinário e a pandemia do coronavírus acelerou a demanda pelo atendimento virtual dos profissionais da área no mundo né, onde cada vez mais virtual, cada vez mais as interações acontecem sem as pessoas estarem presentes, é, também né, é, mostrou para a gente a necessidade de regulamentar essas práticas. Na verdade,. Muitas dessas condutas já haviam sido é, executadas por profissionais, por, por é, tutores de animais, porém sem regulamentação, sem uma segurança jurídica, sem um, uma segurança técnica para a execução desses serviços. A Instituição e Justiça aprovou um projeto relacionado ao cadastro de agentes políticos e administrativos no recebimento do auxílio emergencial. Parlamentares que compõem a Comissão de Constituição e Justiça aprovaram o projeto de lei de autoria da deputada Paulinha, que dispõe sobre as condutas proibidas aos agentes políticos e administrativos de Santa Catarina. O projeto foi devolvido sem manifestação pelo deputado José Milton Schaefer. A deputada autora da matéria explica que o PL trata do recebimento do auxílio emergencial. Esse projeto de lei vem dizendo que o servidor público que se apropriar, se cadastrar num programa de auxílio de renda, seja em qualquer circunstância, tendo assegurado o seu trabalho, ele vai sofrer um processo de desligamento dos órgãos públicos, porque esses casos são minoritários e os bons não podem pagar pelos ruins. Aprovada também a admissibilidade do PL na forma de emenda substitutiva global, que institui a política pública para a construção de barreirinhas, que são pequenas bacias escavadas no solo com um diâmetro de até 20 metros ou terraços em nível nas áreas rurais do estado. Aprovada também a admissibilidade do projeto que institui a rota turística do Peabiru, que é um roteiro indígena antigo. A matéria é de autoria da deputada Ada De Luca. Para comemorar o Dia do Servidor, que foi celebrado na sexta-feira, dia 28 de outubro, a Assembleia organizou uma programação para homenagear os funcionários. Foram dias de atividades no Palácio Barriga Verde e na unidade administrativa, deputado Aldo Schneider. Dia 28 de outubro é comemorado em todo o Brasil o Dia do Servidor Público, que são aqueles que mantêm vínculos de trabalho profissional com órgãos de entidades governamentais. E para marcar essa data, a Assembleia Legislativa realiza até a próxima quinta-feira, dia 28, a Semana do Servidor Público do Parlamento Catarinense. O presidente da Assembleia Legislativa, o deputado Moacir Sopelsa, destacou a importância da atuação dos profissionais que contribuem para que o Parlamento desenvolva um trabalho de excelência. Os funcionários públicos de todos os setores, mas me referindo aos servidores públicos da Assembleia Legislativa, é a importância de, ter a valor, de dar a eles a valorização e de também cada um saber a responsabilidade que nós temos. É, com a, a sociedade. Entre as atividades para a comemoração da data estão apresentações culturais e artísticas, palestra e atenção na área da saúde, além do tradicional café com servidor. E depois do intervalo, o balanço do Tribunal Regional Eleitoral de Santa Catarina sobre o desempenho do aplicativo QR-TOT inédito no país. E Voltamos com o Destaques da semana e olha, o Tribunal Regional Eleitoral de Santa Catarina apresentou ao Ministério Público do Estado dados sobre o desempenho do aplicativo QR Tot, usado de forma inédita no estado no primeiro turno das eleições gerais de 2022. O Tribunal Regional Eleitoral Catarinense apresentou ao Ministério Público o balanço geral do desempenho do aplicativo QR-TOT no primeiro turno das eleições gerais. O APP oferece para qualquer cidadão a possibilidade de atestar o resultado da totalização dos votos, fazendo a leitura do boletim de urna de qualquer sessão eleitoral. Segundo o TRE, o aplicativo teve cerca de 9.300 downloads e possibilitou ler, no dia das eleições, 11.426 boletins de urnas, dos 16.242 previstos. O relatório também apontou que o projeto atingiu seu objetivo, de forma que todos os dados lidos por meio do QR-TOT foram idênticos à versão dos resultados disponibilizados no site do Tribunal Superior Eleitoral, o TSE. Apelidado de QR Tot, o aplicativo desenvolvido pelo TRE de Santa Catarina foi utilizado de forma inédita no país e contou com a parceria do Ministério Público Catarinense, que atuou de forma independente na instrumentalização do app. O aplicativo continua disponível para o segundo turno das eleições e pode ser baixado na Play Store dos celulares com sistema Android, dentro da loja do Ministério Público de Santa Catarina. E ainda falando em eleições, o TRE catarinense destacou a importância da participação dos eleitores no segundo turno. O TRE também ressaltou que as punições que o cidadão pode sofrer caso não esteja em dia com a Justiça Eleitoral. Após um primeiro turno tranquilo, o Tribunal Regional Eleitoral de Santa Catarina projeta que o segundo turno aconteça da mesma forma. Por haver apenas votação para governador e presidente da República, os quase 5, ,5 milhões e 500 mil eleitores aptos Devem votar com maior rapidez. O eleitor já votou no primeiro turno, ele já tem o seu documento, né? ele já sabe onde votou, então tudo fica mais fácil. Além do que, né? são apenas dois cargos. Então, a tendência de formação de filas aí é muito menor. Então, a expectativa é que as eleições ocorram de forma mais tranquila possível. No primeiro turno, mais de 4 milhões e 400 mil catarinenses compareceram às urnas. Aqueles que, por alguma razão, não puderam participar, podem votar normalmente neste segundo turno, que acontece no próximo domingo, dia 30 de outubro. Lembrando que as eleições acontecem em todo o país, das 8 da manhã às 5 da tarde. Quem é, tem menos de 18 anos ou quem tem 70 ou mais, o voto é facultativo. Para os demais, o voto é obrigatório. Né? Mas quem está com título regular não só pode, como deve, né? recomendamos que é, participe da eleição e vote no segundo turno. O TRE destaca que punições o cidadão pode sofrer caso não cumpra com as obrigações legais nas eleições. Quem está obrigado a votar e não comparece em qualquer dos turnos das eleições fica sem a chamada quitação eleitoral. Né? E com isso, a pessoa fica impedida de vários atos, como por exemplo. Tirar passaporte, fazer matrícula em universidades, né, obter empréstimos em instituições públicas, né, tomar posse em cargos públicos, entre outras restrições dessa natureza. Então, é importante que quem não consiga é, exercer o voto na eleição, ou justifique no próprio dia, né, comparecendo a qualquer mesa receptora, ou até pelo aplicativo e título, se estiver em outro município, que não do seu cadastro, ou se não puder fazer isso no dia, no prazo de 60 dias após as eleições. Daí. É, também pode ser pelo aplicativo do título ou pelo site do TRE ou ainda é, comparecendo em cartório. A Justiça Eleitoral catarinense destaca também a importância da participação dos eleitores nas eleições, fortalecendo o compromisso do cidadão com a democracia brasileira e com o processo de escolha dos principais cargos em disputa no segundo turno das eleições deste ano. Importante exercer a democracia, né? E olha, a TVA, a emissora de TV do parlamento catarinense, completou 23 anos de história, levando compromisso e informações da Assembleia Legislativa à população catarinense. A Al, TV da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, acaba de completar 23 anos de existência. Criada com o objetivo principal de divulgar as ações do Parlamento Estadual, a emissora é uma das poucas TVs não comerciais com transmissão em território catarinense e conta com uma produção de conteúdo jornalístico premiado, utilizado por veículos de comunicação de todo o Estado. A emissora que entrou no ar em 1999 atualmente oferece uma grade de programação diversificada, com exibição 24 horas por dia, todos os dias da semana. Al que vem se consolidando, né, nesses mais de 20 anos, como um espaço, um canal de comunicação, de informação do Parlamento, dos deputados estaduais com os cidadãos catarinenses. Esse ano a gente consolidou a grade de programação com muitas novidades, que estão aí acessíveis, né, a qualquer cidadão. Nós voltamos com a veiculação dos três telejornais diários, telejornais que trazem as principais informações aqui do Parlamento catarinense, informações de relevância para o Estado de Santa Catarina, prestação de serviço à população, e também retomamos alguns programas né, bem interessantes para diversificar a nossa grade. Nós temos o Memória da Imprensa, que traz os destaques, as entrevistas com as personalidades que se destacam na comunicação. Fragmentos da história, que também pega e faz todo esse resgate histórico né, das personalidades que marcaram a história, a trajetória da política do nosso Estado. Estreamos um programa novo, o Cultura Catarina, também para trazer um pouco dessa pegada mais cultural, tantos projetos, tantos artistas, tantos talentos catarinenses que nós temos. Né? E nós, como emissora pública, a gente tem esse dever e esse compromisso de não só levar as informações aqui da atuação dos deputados, mas tudo que for relevante aqui de notícias para o Estado de Santander. Os 23 anos de existência da TVA tiveram uma marca importante neste ano. Foi a cobertura do primeiro turno das eleições, com mais de 15 horas de transmissão ao vivo. Um trabalho que contou com a colaboração de vários profissionais da Diretoria de Comunicação. Foi a maior cobertura da história das eleições, eleições que tiveram uma interferência direta né, no parlamento catarinense. A gente vai ter uma nova legislatura a partir do ano que vem. E a TVA, então, é, fez mais essa, esse marco histórico, né, com mais de 15 horas de transmissão ao vivo durante todo o dia de domingo. Trabalho integrado, trabalho colaborativo da equipe, agência L, rádio L, redes sociais, enfim, sempre com esse compromisso. Com essa responsabilidade é, de levar informações, transparência tudo que for relevante que vai interferir na vida do cidadão, a gente tem esse compromisso e você pode ver aqui pela TV. Atualmente, a TVAL pode ser sintonizada pela TV a cabo em mais de 70 municípios catarinenses. Na Grande Florianópolis e em Blumenau, está disponível também em sinal aberto. A programação também pode ser conferida ao vivo no site da TVAL e no canal da Assembleia Legislativa no YouTube, no Assembleia SC. e fica registrado aqui mais uma vez os parabéns a todos os profissionais que fazem a TV da Assembleia Legislativa. O destaques da semana fica por aqui. Mais informações do Parlamento Catarinense, você pode conferir no nosso site, nas redes sociais e aqui na programação da TVAL. Continue com a gente até a próxima.